Aí o Chico Buarque, né, fala que já estamos aí num fascismo, né? E é uma realidade, né? A gente está vendo aí essas ameaças à democracia, né, às instituições, e é preocupante. Mas um outro alento é que o Lula está na frente das pesquisas, né? E ele está só caindo, a aprovação dele só caindo. O Ciro Gomes também está lá em 6%, mas ele não passa lá de 11%. E o Lula aí fazendo talvez a maior aliança política aí de todos os tempos. Fazendo aí, costurando aí essas alianças políticas. Então, com base aí um pouco de pessimismo e um pouco de otimismo, mas colocando aí a necessidade de todos os brasileiros de lutarem aí pela democracia, que é o único regime possível aí para se ter liberdade, para se ter direito de expressão. A ditadura reprimia a arte, né? Quem não se lembra das histórias, você tinha censores, né? Você tinha que apresentar a letra, a música, a ditadura ia dizer se aquilo era permitido ou não, se era proibido ou não, quem iria ficar no Brasil, quem iria viver, quem iria morrer, quem iria ser exilado, quem iria roubar, quem não iria roubar, e ninguém poderia falar nada, e a roubalheira era grande, era gigante. Né? Tem ali a Ponte Rio-Niterói, que nos deixa esquecer da roubalheira que era, Itaipu, Carajás. A roubalheira era monstruosa, né? Era megalomania, corrupção era gigantesca, até porque não poderia denunciar. Então, com essa pequena introdução aí, política, que nós estamos aí convocando a todos a fazer um minuto de silêncio para homenagear as vítimas da Covid-19.